A filha única de Elvis Presley, lenda do rock and roll, infelizmente teve sua morte prematura aos 54 anos de idade. Como uma forma de homenageá-la, decidimos fazer este vídeo para contar um pouco de sua história. Lisa Marie nasceu em Memphis, nos Estados Unidos, no dia 1 de fevereiro de 1968. Naquela época, seu pai comemorava uma volta triunfal aos palcos, depois de um período dedicado à carreira cinematográfica. Lisa foi a primeira e única filha do casal Presley. Apesar da fama dos pais e de serem constantemente assediados pela mídia, o que eles transmitiam para o público era que Elvis, Priscila e Lisa formavam uma família feliz, unida e cercada de amor. Mas com o passar do tempo, ficou claro que eram apenas aparências. Elvis sempre mimou a filha, enquanto Priscila tentou dar a ela uma criação mais rígida. Lisa foi criada em meio ao caos causado pela fama dos pais. Porém, por trás daquela imagem de uma família de propaganda de margarina, havia uma família conturbada, que começou a se deteriorar logo depois do nascimento de Lisa. Em 1971, Priscila descobriu que Elvis tinha um relacionamento extraconjugal com Joyce Bova. O relacionamento, inclusive, resultou em uma gravidez e um aborto. Por outro lado, Priscila manteve um relacionamento com seu instrutor de karatê, Mike Stone, que tinha sido indicado pelo próprio Elvis. Diante de tantos problemas, Elvis e Priscila se divorciaram em fevereiro de 1972, o que foi um peso para a vida de Lisa, que mal havia começado. Apesar de tudo, ela parecia ter uma boa relação com o pai. Os dois se viam sempre que possível, mas o destino tinha planejado alguns acontecimentos trágicos na vida da garotinha. Quando ela tinha apenas 9 anos de idade, Elvis Presley morreu. Sabe qual é a pior parte dessa história? Lisa foi uma das primeiras pessoas a ver o pai morto, quando viu seu corpo caído no chão do banheiro. O acontecimento foi um baque não só para Lisa, mas também para todo o resto do mundo. Afinal, Elvis era considerado o rei do rock and roll. Durante a adolescência, Lisa se tornou uma jovem rebelde. Ela teve sérios problemas com drogas, o que supostamente também teria causado certa tensão na relação com sua mãe. Enquanto Priscila tentava administrar sua vida pessoal e carreira artística, Lisa nem chegou a terminar a escola. Durante a juventude, não fez nada além de viver da herança do pai. Na fase adulta, ela se casou com o músico Danny Keel, no ano de 1988. Do relacionamento nasceram Riley e Benjamin. Mas o casamento acabou anos depois, quando Lisa decidiu se divorciar em 1994. Curiosamente, cerca de 20 dias depois do divórcio se concretizar, Lisa se casou com outra lenda da música, Michael Jackson. A união foi selada na República Dominicana, mas o casal só se apresentou ao público em setembro de 1994, no MTV Music Awards, quando eles seguiram por uma passarela e logo depois se beijaram. O casamento entre Lisa e Michael Jackson foi breve. Para ser mais exato, durou um ano e alguns meses. O motivo da separação? Segundo Lisa, eles se separaram por diferenças irreconciliáveis. Em sua entrevista no programa da Oprah, Lisa lembrou de ver os primeiros sinais de que algo estava errado com Michael, quando ele desmaiou no palco durante o ensaio antes de uma apresentação. Devido ao comportamento do ex-marido, ela passou a suspeitar que ele estava usando algum tipo de droga. Ela contou que a cada visita ao médico, Michael retornava dopado e assim mesmo, dava um jeito de manipulá-la e contornar a situação. Os dois, apesar de separados, ainda mantiveram uma amizade sincera. Tanto que, quando Michael Jackson foi acusado de assédio, ela o defendeu em todos os pontos e acreditava em sua inocência. Em 2002, Lisa viveu um relacionamento relâmpago com o ator Nicolas Cage. Foram 3 meses e meio juntos, mas o relacionamento não deu certo devido a diversas questões, sendo a principal delas a fama que o cercava. Entre 2003 e 2012, Lisa encarou a vida de cantora, mas não teve nenhum hit de sucesso duradouro. Ela admite ter iniciado sua carreira muito tarde. Mesmo assim, seu primeiro álbum alcançou boas posições no ranking norte-americano. Ela se casou novamente em 2006, dessa vez com o guitarrista de sua banda, Michael Lockwood, com quem teve 2 filhas gêmeas, Harper e Finley, nascidas em 2008.
O casamento durou 10 anos e em 2016, Lisa pediu o divórcio. O motivo? Aparentemente, seu marido escondia alguns segredos sombrios. E isso foi confirmado em 2017, quando a polícia norte-americana encontrou no computador de Michael Lockwood fotografias e vídeos comprometedores de crianças. Lisa teve uma vida extremamente conturbada. Além da morte do pai, da morte do ex-marido, Michael Jackson, e da prisão do outro ex-marido que portava conteúdos inadequados, em 2020 ela passou por mais uma tragédia em sua vida. Dessa vez, ela teve que lidar com a morte de Benjamin, fruto do seu primeiro casamento. Ele foi encontrado morto na mansão da família, na Califórnia, e tudo indica que ele tirou a própria vida. Benjamin era visto como um rapaz quieto, mas intensamente fã do avô. Bastante discreto, ele chegou a postar em seu perfil no Instagram uma foto de um figurino usado por Elvis em 1974. Segundo ele, as roupas foram compradas de um colecionador. Lisa viveu o luto pelo filho nos últimos anos. Além de cuidar dos filhos, ela também liderava um grupo de apoio a pessoas enlutadas. Ela também administrava a mansão de Graceland e a fortuna deixada pela família. Quando se tornou a única herdeira sobrevivente da família, Lisa herdou uma fortuna de cerca de 100 milhões de dólares. Em 2005, ela vendeu parte de sua herança, mas manteve a mansão Graceland, onde seu pai viveu. No último dia 10 de janeiro, acompanhada da mãe, Lisa marcou presença no Globo de Ouro, ocasião em que torceu por Austin Butler, o ator que interpretou Elvis no filme homônimo e que acabou vencendo na categoria de melhor ator em filme de drama. Aparentemente, esse foi o último suspiro de alegria de Lisa. Sua morte, infelizmente, foi confirmada na madrugada do dia 12 para 13 de janeiro. Sua mãe, Priscila, comunicou a morte da filha, afirmando o seguinte: "É com o coração pesado que eu devo compartilhar essa notícia devastadora que minha linda filha, Lisa Marie, nos deixou." As informações são de que Lisa tinha sido internada após sofrer uma parada cardíaca. Ela foi encontrada inconsciente em seu quarto na manhã do dia 12. Seu ex-marido, Danny Keough, chegou a realizar a reanimação cardiopulmonar. Ela chegou a ser atendida com vida pelos paramédicos, mas não resistiu e nos deixou. Durante um discurso emocionado, o ator Austin Butler agradeceu a família Presley pela sua ajuda durante o filme, afirmando ser grato por terem aberto seus corações e suas memórias. Dias antes de morrer, Lisa também visitou a mansão Graceland para comemorar o que seria o aniversário de 88 anos de seu pai no último dia 8 de janeiro. Após a notícia da morte de Lisa, famosos e grandes personalidades de todo o mundo lamentaram a perda. E os fãs colocaram flores e acenderam velas do lado de fora dos portões de Graceland. Infelizmente, esse foi o fim da caminhada de Lisa entre nós. Eu fico por aqui.